Peraí, não, peraí que eu vou pra aí. Peraí. Deixa eu só bater a foto, todo mundo. Todo mundo junto aí. Ó, Paulinho não tá aparecendo, hein, Sérgio? Aparece aí. Olha lá, até a Paulinho. Isso, nós estamos aqui na exposição 29 anos do Clube dos Trovadores Capixaba, juntando aqui o pessoal que veio nos visitar aqui hoje, não é isso? Todo mundo aqui. Estamos filmando que o Ceará tá estudindo o Ceará. Tá de copa. Não pode ficar escondido, não. Tá por pé da casaca. Isso. Vamos ver se eu saio na foto também. Agora vai sair na foto, que eu vou bater no seu. Bate, bate. Tá batendo. Deixa eu ir aqui. Ficar aqui, perto aqui. Aqui, ó. Das pessoas aqui que deu poder na mão. Poder na mão aqui. Deus Celestino e Orlando Santos. Esse tem poder. É em nome de Deus. Deixa eu te falar o negócio seguinte. Nós estamos aqui hoje na comemoração dos 29 anos do Clube dos Trovadores Capixaba. O Clube dos Trovadores Capixaba foi fundado dia 1 de julho de 1980. Nós já tínhamos um contato com o pessoal do Rio de Janeiro, com o Dr. Eno Teodoro Banho. E aí me deu a ideia de nós fundarmos um Clube dos Trovadores aqui no Espírito Santo, para divulgarmos a trova, a poesia, que é essa forma de poesia especial, que são quatro versos só. Tem muitos poetas que não sabem fazer trova. Por que não sabem fazer trova? Porque não aprenderam a metrificação na escola. Porque para fazer os quatro versos, tem que contar esses versos sete silábicos. São versos sete silábicos, de sete sílabas poéticas. Cada verso. Em poesia, cada linha se chama verso. Então, cada linha, cada verso, desses quatro versos, tem que ter sete sílabas poéticas. Então, a forma que eu tenho na porta da minha casa. Nesta casa tão singela, aí você vai ver, nesta casa tão singela, tem sete versos, sete sílabas poéticas. Poéticas, né? Nesta casa tão singela. Vamos lá. Então, é contado até a sílaba forte da última palavra. Singela. Aí você tem sete sílabas poéticas. Então é a prova. É o nosso trabalho dos trovadores, trovadores capixabas, trovadores brasileiros. Né? No Espírito Santo nós temos cadastrado as pessoas que são trovadoras e admiradoras da trova. Nós temos cadastrado 1.500 pessoas que participam, assim como muitos de vocês que estão aqui, que às vezes não fazem trova, mas gostam de vir participar, prestigiar. Né? Então nós temos 1.500 pessoas já dedicadas a isso. Em 2010, o nosso evento vai ser em Santa Teresa. Eu gostaria da atenção de vocês, vocês começassem a divulgar, para poder todo mundo se concentrar e ir lá. O nosso amigo Dutti mostrou os trabalhos dele lá em Santa Teresa, né? O Ceará se apresentar lá, o prefeito de Santa Teresa acabou de falar ali, que vai dar todo o apoio ao evento, acabou de falar ali, está registrado. Né? Então eu acho que isso é fundamental e importante. Agora, nessa comemoração dos 29 anos, né? Eu quero agradecer primeiro a presença de todos vocês que estão vindo aqui prestigiar e vamos cantar os parabéns aqui, né? Parabéns, né? Parabéns a você, nesta data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns a você, nesta data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Santa Teresa em 2010. Agora, corta o povo, corta o povo.
Só tem ele. Então vai falando aí, Cleiton. Tem o Clube dos Trovadores, os eventos. Nós somos do Ceará. Nós somos do Ceará. Aí, improvisado aqui. Oi, desculpa. Isso. Aí, chega pra lá, vai lá, vai lá, vai lá. Aqui, vou soprar aqui. Aí, 29 anos, hein?